Esse é um lançamento de livro, um livro que foi resultado, foi fruto de um trabalho aí de 9 meses, 10 meses. Essa obra ela foi concebida no segundo semestre do ano passado, não só por mim, mas por um grupo heterogêneo de pessoas ligadas à Fundação Astrogildo Pereira, que é quem edita a obra. E eu gostaria de nominalmente aqui agradecer ao professor Oreiro, que foi o meu co-organizador nessa obra. E nós, né, diante das preocupações aí com as questões do desenvolvimento, a retomada do desenvolvimento, após um conjunto de anos aí que tem sido difíceis para a economia brasileira, eu sugeri nesse grupo que nós pudéssemos aproveitar o nosso material intelectual para produzir uma obra que fosse capaz de oferecer propostas para o Brasil retomar o desenvolvimento. E aqui eu friso a palavra desenvolvimento, porque não trata simplesmente de uma obra para que o Brasil retome da crise, né? A palavra crise ela precisa, de certa forma, ser esvaziada do vocabulário econômico da nossa geração. Então, eu tirei a palavra crise do título e coloquei a palavra desenvolvimento para que nós pudéssemos, enfim, a partir de um grupo heterogêneo de pessoas, um grupo plural de pesquisadores, economistas, cientistas políticos, de diferentes matizes teóricas, temos aqui economistas de formação mais heterodoxas, economistas de formação mais ortodoxa, economistas da velha geração, da nova geração, economistas do mercado financeiro, economistas da academia, e nós fizemos essa obra que contém 25 capítulos escrito por 27 autores. Né? E chegamos agora em julho com a conclusão dessa obra. Teria sido lançado antes, mas por causa de um inconveniente médico eu não pude fazê-lo, né? Agora nós estamos fazendo. Eu quero agradecer muito a Minas Capital, que cedeu o espaço, né? O Tarcísio, que fez essa festa bonita aqui para receber todos vocês. Agradecer muito a toda a equipe da Minas Capital que está presente aqui hoje. E dizer que o Brasil precisa voltar a pensar política pública, política econômica, de forma um pouco mais técnica e um pouco mais séria. E nesse sentido, né, aqui eu já começo, para não me alongar demais, a falar um pouquinho sobre qual foi a minha contribuição para este livro. O meu capítulo é um dos capítulos finais ali, né, está bem da metade para o final do livro. Vocês vão ver que há uma parte de microeconomia, que é a parte inicial, ligada a aspectos mais microeconômicos. E na parte final, né, a segunda parte, é a parte que vai versar sobre macroeconomia. Eu trabalho com macroeconomia, o Manuel também, não é coincidência. E a minha contribuição para esse debate, ela veio no sentido de propor um modelo macroeconômico calcado em duas palavrinhas. A primeira é coordenação entre políticas fiscal e monetária, e a segunda é uma coordenação sobre regras. E aqui eu gostaria de frisar essas palavras novamente. Coordenação entre as políticas fiscal e monetária e coordenação sobre regras. Não basta ser coordenada. É preciso que haja uma coordenação sobre regras. No que se refere às regras monetárias, né, aqui eu estou diante de um público heterogêneo, regras monetárias são todas aquelas regras que direcionam a ação da política monetária. E podem ser de várias formas, desde o regime de metas de inflação, que o Brasil já adotou há mais de 22 anos, até as questões envolvendo comunicados, notas, forward guidance do Banco Central, que possam sinalizar aí mudanças de rumo da política monetária. Sobre essas regras, né, o debate acadêmico não tem tanta polêmica assim. Talvez não tenha tanta polêmica assim, né? Mas temos a interface com a política fiscal. Por que que as regras são importantes? As regras são importantes porque o equilíbrio macroeconômico de longo prazo ele é um problema de equilíbrio intertemporal, né? Ele é um equilíbrio dinâmico. A política fiscal ou monetária ela não pode simplesmente ser equilibrada no período T ou no período em que as ações são tomadas. Ela precisa ser dinamicamente consistente.
Isso está relacionado com a questão da literatura em economia, tratada pelo Finkidlan e o Edward Prescott, que são prêmios Nobel de Economia, e eles vão dizer o seguinte, a política monetária ela tem que ser consistente temporalmente, porque as expectativas importam para as decisões econômicas de firmas, de trabalhadores, etc. Então, é preciso que o Banco Central sinalize uma direção para qual a política monetária vai, via de regra os objetivos são dois, ou guiar a inflação para uma meta pré-determinada, ou suavizar o ciclo do produto. Às vezes os dois, é quando nós chamamos isso de duplo mandato. Isso vai estar melhor explicado ao longo das quase 30 páginas que compõem o meu capítulo. Mas aí é um outro paper, né, de 1981, do Thomas Sargent e do Neil Wallace, né, que o Sargent também é prêmio Nobel de Economia, que vai dizer que não basta, a política monetária ela não basta para produzir um equilíbrio consistente e dinâmico a longo prazo, porque a inflação ela pode ter causas fiscais. E aí surge a chamada teoria da dominância fiscal, que o Sargent vai propor lá, e vai dizer que isso está relacionado com a forma específica de coordenação entre as políticas, no qual o Tesouro produz déficits, e isso exige do Banco Central um financiamento desses déficits via emissão de títulos ou via emissão monetária, o que causaria inflação. Nesse caso, não basta que as políticas, que a política monetária seja consistente temporalmente. É preciso que a política fiscal seja igualmente consistente. Então, nós precisamos de um arcabouço que contemple regras fiscais que possam incidir sobre a discricionariedade política sobre a política fiscal. Hoje é segunda-feira, quem pôde ler ontem, né, eu mandei para muitos aqui na sala, quem pôde ler ontem o meu artigo na Folha de São Paulo, versava um pouquinho sobre isso. E aqui eu já caminho para encerrar, falando um pouquinho sobre o Brasil. O Brasil tem um arcabouço amplo de regras fiscais, o Manuel, na fala dele, vai poder, enfim, se debruçar sobre isso de forma extremamente competente. Ele é um papa nessa área. Mas o Brasil tem um arcabouço de regras fiscais relativamente amplo. Nós temos a regra de ouro da Constituição, lá no artigo 167, que proíbe a contração de endividamento público para pagar despesas de custeio. O Brasil tem a lei de responsabilidade fiscal, que impõe uma série de metas e métricas, das quais eu não vou me adentrar aqui para não me alongar demais. E desde 2016, o Brasil tem o novo regime fiscal, né, que impõe um teto de gastos públicos para as despesas do governo. Ocorre, né, que o Alesina mais o Roberto Perrotti, eles têm um paper belíssimo de 1996, no qual eles concluem dizendo que nenhuma regra fiscal pode prevenir um déficit se é isso que o governo está disposto e determinado a fazê-lo. Essa é a conclusão do paper do Alesina e do Perrotti, e eles argumentam que há vetores políticos que culminam com o descumprimento de regras fiscais. E o meu ensaio, né, no que se refere à parte final do capítulo, mostra exatamente isso. Não é, uma coisa nova na economia brasileira você ter o descumprimento de regras fiscais, sobretudo quando se avizinham períodos eleitorais, né? Então, isso aconteceu nos governos Lula, isso aconteceu no governo Dilma, Isso acontece agora no governo Bolsonaro. Porque o incentivo para produzir déficits fiscais e, com isso, desequilibrar o aparelho democrático, né, desequilibrar as forças eleitorais que estão postas, ele é muito forte para o governo. De forma que, nesse momento que no Brasil nós temos todas as regras fiscais sendo descumpridas simultaneamente, né, vale uma reflexão sobre o retorno de regras fiscais, mas regras fiscais que possam, em primeiro lugar, criar um gatilho cíclico, né, no que se refere ao teto de gastos. O teto de gastos é uma regra, eu fui a favor dele lá em 2016, não tem problema nenhum, mas ele não tem nenhuma válvula de escape para que, em momentos de crise profunda, a ação anticíclica do Estado possa funcionar, né? Então, revendo um pouco as minhas posições de 2016, eu acredito que uma nova regra fiscal
ela deve permitir, em casos excepcionais, que o Estado possa agir de forma anticíclica, que o Estado possa agir de forma a suavizar os efeitos deletérios da crise sobre emprego, sobre produto e etc. Uma outra questão que deveria ser contemplada em regras fiscais, para que, inclusive, o regime de metas monetárias, de regras monetárias, possa funcionar melhor no Brasil, daqui a pouquinho eu volto nessa questão, mas uma outra questão é que regras fiscais elas devem ter um incentivo ou produzir um incentivo para que em períodos eleitorais políticos não usem dos seus meios para poder impor ao Brasil desequilíbrios macroeconômicos mais sérios por vias do mau uso do dinheiro público. Então, essa é uma questão que está de fundo na minha análise, no meu capítulo, e por que regras fiscais são importantes. Né? E aqui eu concluo. Desde que o Brasil optou, né, a democracia brasileira optou por um modelo macroeconômico de baixa inflação, o regime de metas de inflação, ele depende de uma âncora macroeconômica para funcionar bem. No bojo do Plano Real, essa âncora macroeconômica foi a taxa de câmbio, né, a fixação do câmbio em um nível extremamente apreciado, para que, diante da abertura comercial feita naquele período, os preços pudessem cair por vias da concorrência dos produtos importados. Não por acaso os déficits em transações correntes do Brasil chegaram a 4% do PIB. Depois que o regime de câmbio flutuante ele foi adotado, porque não era uma âncora consistente temporalmente, desde que o regime de câmbio flutuante ele foi adotado, o regime de metas monetárias ele só funciona bem quando âncoras fiscais são impostas pelo governo. O regime de metas primárias foi um exemplo disso lá em 1999, depois seguido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que permitiram ao Brasil ali uma longa década de crescimento com estabilidade a partir dos anos 2000 até 2012, mais ou menos. E quando as regras fiscais começaram a ser, digamos assim, burladas pelos interesses políticos que se impuseram naqueles momentos, o regime de metas monetárias parou de funcionar bem e a inflação começou a convergir para o piso superior da meta. Em 2015 isso estourou, e esse é o momento que nós vivemos na economia hoje. Né? O Marx dizia lá em 18 Brumário, né, que a história se repete, né, primeira vez como tragédia, a segunda como farsa. Então hoje é mais ou menos o quadro que se avizinha. Né? Faltando poucos meses da eleição, matérias de elevado impacto fiscal são colocadas pelo governo, como a PEC do ICMS dos combustíveis, como a PEC Kamikaze, como a PEC dos precatórios, e essas PECs, essas matérias podem produzir, talvez certamente produzirão, um elevado custo macroeconômico para o próximo governo e para os próximos anos. Então eu encerro aqui, convido que leiam o capítulo do livro, né? Aliás, leiam o livro inteiro, são belíssimos capítulos. Na condição de organizador aqui, eu fui o primeiro leitor desse livro, então recomendo que leiam e que possam tirar suas conclusões a partir de um conjunto heterogêneo de propostas. Encerro aqui a minha participação. Obrigado. Bacana. Já vou garantir o meu, viu, Vanita? Passo agora a palavra para o Dr. Manuel Pires. Seja bem-vindo a Minas Capital. Gostaria que você contasse um pouquinho da sua história também. Estou te conhecendo agora, acredito que a maioria deles aqui também. Então, fique à vontade. Bom, obrigado pelas palavras, boa noite a todos. Primeiro, quero dizer que é um prazer enorme estar aqui em Uberlândia. É a minha quarta vez em Uberlândia, né? E a primeira vez que eu vim em Uberlândia foi em 2004, no primeiro congresso de economia, quando eu estava numa etapa ainda da minha formação acadêmica. E todas as vezes que eu vim aqui, eu sempre fui muito bem recebido. E agora, mais uma vez, eu estou sendo bastante bem recebido. Fico grato pelo convite que o Benito me fez, convite de participar aqui dessa conversa com vocês, convite de participar do livro. Eu prontamente aceitei o convite do Benito quando eu vi o propósito do livro. Quero parabenizar, então, o Benito pelo excelente trabalho que ele fez conduzido aí a publicação do livro. Acho que é bastante oportuno a publicação desse,
desse conteúdo às vésperas da eleição nacional que a gente tem. Então, acho que com esse livro o Benito, de certa forma, se coloca aí como uma liderança intelectual bastante importante. Quero agradecer a oportunidade aqui da Minas Capital pelo evento, todo o apoio que ela deu para a gente, a Fundação Astrogildo pela publicação do livro, por viabilizar a publicação. Eu acho que o livro ele tem alguns diferenciais importantes. Quando você olha o debate brasileiro, ele nos últimos anos tem se tornado extremamente monotemático. Então, toda vez que tem uma conjuntura desfavorável, a gente discute um tema, exaura esse tema tem um desfecho, depois a gente vai para o segundo tema, às vezes você tem sucesso nessa agenda ou não, mas é sempre uma coisa muito travada, as coisas não andam, né? Então, acho que o livro ele traz uma visão mais ampla, né, da questão econômica do Brasil, ele trata de vários temas, você tem questões de política industrial, questões de saúde, tem um capítulo do livro sobre energia, que é um tema extremamente importante para o país, é uma oportunidade muito grande para o país, tem uma parte do livro, como o Benito falou, mais microeconômica, que engloba esses temas que eu estou mencionando aqui, tem uma parte mais macroeconômica, então alguns autores tratam de regime monetário, a melhor forma de controlar a inflação, você tem uma parte de política fiscal, um tema que ganhou muita importância nos últimos anos, e eu quero destacar a última parte do livro, que foi a que eu propus contribuir, de certa forma, que é o tema do crescimento. Estamos falando de um país que tem um desempenho econômico muito ruim, a partir de 2013, cresce muito pouco, né? Lendo o livro, eu me deparei com o capítulo do professor Roberto Macedo, que foi secretário de Política Econômica no Ministério da Economia, professor universitário em São Paulo, e eu fiquei muito feliz porque ele usou uma expressão que eu usei, ele evidentemente leu meu artigo, citou meu nome, mas fiquei muito feliz quando ele falou que o Brasil ele vive a era da expectativa rebaixada. Foi uma expressão que eu cunhei por volta de 2018, 2019. O que, que eu quis dizer com essa expressão? Que a gente vive uma situação econômica tão difícil desde 2014, 2015, que a gente começou a achar que o ruim era bom. A gente começou a se satisfazer com muito pouco. Então, um pouco de crescimento que a economia apresentava já começou a servir para as pessoas começarem a ver uma situação um pouco melhor. Isso vale para PIB, mercado de trabalho, emprego, enfim, todas essas questões. Eu acho que a gente precisa virar essa página, acho que a questão do crescimento econômico, ela precisa ganhar uma nova atenção da sociedade. Por que, que eu acho que o crescimento econômico virou realmente um tema tão importante? Desde 2014, a gente cresce muito pouco. Se você olhar a renda per capita no Brasil hoje, ela é menor do que ela era em 2014, 2013, por exemplo. O que significa dizer que a sociedade ela vai, ao longo do tempo, pelo menos nos últimos anos, empobrecendo. Não é isso que a gente espera de um país. O país possa fornecer condições de vida cada vez melhores para a sociedade. E aí, acho que tem um tema correlato a isso, né, que é importante, que é a questão política. Né? A gente vive num país com uma polarização crescente, de certa forma, né, os governos, a esquerda, os governos que passaram uma agenda mais de centro, mesmo governos de direita, são muito mal avaliados. Então, desde 2013, você vê, a gente já tentou um tipo de governo, outro, uma alternativa àquele governo, e agora um governo novo que está se encerrando e passando por uma reavaliação, mas todos com agendas diferentes e muito mal avaliados. Então, essa é uma questão que me parece crônica nos últimos anos. Isso acaba gerando uma instabilidade política, uma insatisfação social muito grande. E refletindo um pouco sobre isso, vem o tema das reformas, que é uma agenda que todos os economistas defendem em maior ou menor grau, que entendem como sendo importante para gerar crescimento. E aí você tem um dilema muito grande, porque da mesma forma que algumas reformas são importantes, a sociedade normalmente é conservadora, porque a sociedade ela preserva, né, os acordos políticos que foram construídos ao longo de várias décadas, de vários anos. Então, o tema das reformas ele tem que ser conduzido de uma forma que você não pode parecer que você não está avançando, por um lado,
Então, ao mesmo tempo, você não pode querer fazer depressa demais sob risco de errar demais e isso gerar um impacto muito negativo sobre a sociedade. Então, sociedades que não conseguem se transformar, se renovar, elas acabam sofrendo com crises, né? Mas sociedades em que o governo pode fazer tudo são sociedades que muitas vezes também não conseguem colher, ter paciência para colher os resultados. Então, essa questão da estabilidade política, da combinação de uma visão de futuro para o país, de uma visão de desenvolvimento do país, é extremamente importante e é algo que tem que ser liderado pelas nossas instâncias políticas. E onde é que o capítulo que eu escrevi entra nessa história? Eu me propus a escrever sobre finanças públicas, não na perspectiva que o Benito escreveu, uma perspectiva de condicionante de regras, de criação, né, de uma instância política, de um conjunto de normas políticas de caráter mais institucional que possam criar um sentido de estabilidade econômica e fiscal de curto prazo, mas olhar para a questão fiscal também numa perspectiva de longo prazo. E aí o que eu me proponho fazer nesse capítulo é apresentar os fatos estilizados. O que a gente sabe de política fiscal no sentido de promoção de crescimento, no sentido de promoção de desenvolvimento, né? E aí acho que tem alguns temas que são importantes. Acho que o primeiro tema importante é o da reforma tributária. É um tema super complexo, tá? Mas, em geral, no Brasil, a gente tributa muito a produção. Produzir no Brasil é caro porque o sistema tributário ele incide sobre a produção. A gente consegue fazer algumas reformas tributárias que vão deslocar a tributação da produção para consumo, por exemplo, que é a proposta de reforma da tributação indireta sobre renda e patrimônio, tornando o sistema tributário mais eficiente, como é feito, por exemplo, na OCDE. Então, esse é um tema extremamente importante. Os vários estudos que a gente tem sobre isso na economia brasileira, em particular no livro, mostram que uma boa reforma tributária, no sentido de simplificação, de tributar corretamente as bases de maneira proporcional, pode gerar muito crescimento para a economia brasileira. Segundo tema de política fiscal é a questão do investimento público. Criar infraestrutura num país da dimensão como o nosso, é extremamente importante. Isso tem que ser viabilizado tanto do ponto de vista público quanto do ponto de vista da organização pública junto ao setor privado, na coordenação entre essas duas esferas sociais. Tá? E, por fim, a questão das regras fiscais, que o Benito já mencionou aqui. Regra fiscal tem basicamente três objetivos. Tá bom? O primeiro é criar condições de sustentabilidade para a dívida pública, tá? Essa perspectiva de longo prazo. A segunda questão é você abrir espaço fiscal para investir. Então, você deveria ter uma regra fiscal que promove investimento. Crescimento é um exercício de acumulação de trabalho, acumulação de capital e alocação eficiente desses dois insumos. Então, esse é um papel importante da política fiscal. E o terceiro objetivo de uma boa regra fiscal é criar condições para uma política fiscal anticíclica. O governo possa ser capaz de combater recessões econômicas, tal como as que a gente viu recentemente na pandemia, adotado pelo Brasil, adotado pelo mundo inteiro. Então, espero que vocês tenham uma ótima leitura do livro, que ele seja bastante, traga um conjunto de ideias que permitam pensar o Brasil e que a gente possa, de fato, contribuir bastante para o debate nacional e para a proposta de políticas públicas. Muito obrigado mais uma vez, é um prazer estar aqui com vocês. É uma honra ter vocês aqui na nossa casa, sejam bem-vindos. Depois fica o convite para cada um de vocês estar vindo aqui tomar um café com a gente, tá bom? E eu gostaria de presentear vocês dois com os nossos vinhos. É uma caixa de vinho. Vou presentear o que é nossa visitante, primeiramente. Espero. Ô Zé, todo dia a gente vê você. Muito obrigada. Espero que você possa desfrutar bem. Vou pegar o seu. Para ele não ficar com ciúme, gente. Você é um mestre, né, dos vinhos. Então, é uma forma de agradecer a gente por vocês terem vindo aqui. Então, vamos aproveitar o coquetel. E
Boa festa.